vamos lá esticar um pouquinho. Acompanhando a meiota aqui, como muita gente fala, e vou abrir a outra viseira para ficar melhor para vocês. Aqui a estrada é um pouquinho ruim. Galera, vamos pegar um pouquinho da estrada. Olha a reta aí, ó. Vamos tentar. Bora, Rony. Tem um carro ali. Esse carro em passar para depois a gente dar uma esticadazinha massa, porque tem que esperar. Tem duas motos menores, não, duas é, ou é duas ou é três motos menores, então temos que esperar um pouquinho. Mas a meiota tá aqui, ó, já bem pertinho. Olha ela aqui, ó. Toda cromada, galera, na massa. Achei que ia ter um rachinho aqui entre 4 e 600. Olha que lindona aqui, galera. Vê só. Ficou bonita. Branco e preto. Tá linda. E ele tá usando um diretão também. Daqui a pouco a gente faz um rachinho aí com as quatro. São seis motos ao total, galera. Uma XT660, uma Hornet, uma 600RR, duas 160 e a XJ. Se eu não errei a contagem, são seis. Cara sem capacete, olha só. A gente causando aqui, ó. O povo todo de olho. Ixi. Os caras entraram de todo jeito na frente da Hornet. E é o que o ônibus vai fazer. Galera, curtiram o diretão aqui da RR. Top, né? Deixa eu abrir a viseira pra vocês ouvirem um pouquinho. Acho que são coisas que uma moto esportiva não gosta de jeito nenhum. A gente pegou uma BR ruim de novo. Vamos ver se a gente pega uma melhorzinha pra dar uma esticada. Olha só, galera.
dá pra vocês verem. Linda, né? Também acho. Só não consigo pilotar uma coisa dessa, galera. Eu acho ela muito alta. Dá certo pra mim, não. Moto alta. Já cheguei a subir numa só sou pra morrer de queda. Moto muito alta. Uma retazinha boa. Mas a pista não tá ajudando muito. Da vez, botando moral. Olha só, botou moral nas 600 agora, todas, em todas. Ai, quebra-mola. Sabia que eu não podia acelerar muito nessa reta. No final é um belo de um quebra-mola. Péssimo, galera, eu vou. E eu não tô esquecida, tá, galera? Eu tô devendo um vídeo a vocês, a XJ, de como a gente conquistou a XJ, todos os acessórios, onde a gente comprou as peças, tudo isso, tá? Não tô esquecida, tá, galera? Então, eu vou fazer, tá? E provavelmente outro vídeo de salve. Eu tô recebendo muita mensagem no WhatsApp e no YouTube. E na página também, então, acho que vai ter outro vídeo. Que lindão, galera. Tudo verdinho. As motos na estrada. Coisa linda, né? É. E daqui um dia, essa daqui, ó, tá dando grau junto com a gente. Vou ver se eu providencio aqui um... tirar o bagageiro, né? Providenciar umas coisas aí pra dar um grauzinho massa nela. Quem disse que mulher não dá grau, né? E logo de 600. Vamos marcar a história aí. Vamos acelerar um pouquinho aqui as 4.600 juntos. Aqui só tem uma terrinha na curva. A Hornet já cortou por ali, ó. Querendo cortar a meiota e tô com medo dele não olhar o retrovisor. Pegar a Hornet. Pegar devagar, né, galera? Porque a gente tá correndo muito, não. Essas estradinhas aqui é meio sinistro. Essas estradinhas aqui são meio sinistras. Então não dá pra correr muito, não. Moto que tá com a gente, galera, essa que tá aqui. Eita, terra. Ai, tem que dar curva dura, vê só quantidade de terra. Galera, só pra tirar uma dúvida, quem sabe aí o que é meiota, me responde aí, por favor. Eu chamo, que eu vejo todo mundo chamar, mas sei não o que é. Oxe, esse cara tá o quê? Bêbado?
bora, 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 Mônica. Dá pra acelerar um pouquinho, né? Deve ter quebra-mola por aqui. Do nada essas estradas não tem. Aí tá aqui. Voa uma pedra danada na pessoa, viu? Eita curvinha. Honest. Volta pra dentro da faixa.